tropas de paz da ONU tiveram que intervir no conflito para evitar tentativas. Alô? Alô? Ayrton? Ayrton, fala comigo! Ayrton, fala! Fala comigo! Por isso, tudo indica que nossas tropas vão continuar no país por muito tempo. A ONU quer garantir que esta seja a última missão no Haiti. Prezada senhora Clarice Viana, foram muitos os momentos em que o vosso marido, segundo sargento Ayrton dos Santos Viana, serviu a Marinha do Brasil em nome da pátria. Homem de grande valor moral, ético e de enorme coragem que dedicou sua vida à vida de muitos outros. E com sua perda, selou sua trajetória de luta e dedicação à nação. A República Federativa do Brasil reconhece todos os seus valores e a importância de seus serviços. E com grande tristeza que comunicamos abaixo deste bravo soldado, no fronte de batalha do Haiti, no dia 28 de julho de 2008.